Essa era a Fama, Banda Marcial Municipal de Atibaia. Regência Maestros Luiz Tinaglia e Felipe Ibrahim. O 27º concurso de fanfarras e bandas de Caieiras, da cidade dos Pinheirais. Tem como patrocínio Essências, Facan, Adá Musical, Casa do Consultor, Graciosa, Viale, Sabesp. Também, Transportadora Acessível Unicarga, Forte Bens, Piruga, Du Lanches, Frutiquelo, Pauliceia Locação, Clínica Sadeb, Deputada Renata Abreu, Deputado Celino Cardoso, JJ Plast, Belém Pneus, Irmãos Unidos, BAF, Supermercados Fedezone, Veril Instrumentos Musicais, Vila Armoni, Public Comunicações, Padaria O Espetão, Planeta Bandas e Jornal Regional News. Sempre agradecendo ao vereador Álvaro Berti, que foi o responsável pela lei que traz de volta o concurso de fanfarras e bandas de Caieiras. Também agradecendo ao prefeito Roberto Amamoto e ao vice-prefeito Gersinho. Grandioso, olha lá, vai começar. Preparem-se. Thank you.
primeira peça da banda nacional. Fala aí, presidente, o que você achou da Otto fama? Schwarz, Mantua. É. Segunda peça a ser executada. Sensacional ao quadrado. Bela apresentação da fama, né? Sensacional. É, galera, vou dar um gostinho a mais pra vocês. Vamos ouvir, vamos curtir um pouquinho mais de fama. Vamos ver o que eles prepararam para a peça popular. São essas coisas que fazem a gente ter gosto de preparar um estadual tão bacana aí, o Real Estadual de São Paulo aí, nos próximos dias 12 e 13 de novembro em Nazaré Paulista. Todos convidados. Nazaré Paulista seria imperdível. Sem dúvidas. Você reparou uma coisa, presidente Diogo? Olá. Color Guard mudou quase todo o uniforme, né? Você reparou nisso? Pô, é verdade, não tinha reparado não. É, o pessoal que comentou. Já mudou o uniforme, é verdade. O pessoal comentou aqui e falou, esse uniforme é diferente. E realmente. Ah, vamos curtir um pouco de fama. Vamos lá. Claro, maestro. Estamos no ar. A galera interagindo bastante. Tem Celso Brits, Alexandre Vilela. O Celso tá perguntando que banda é essa, Celso. Essa é a fama, né? É apenas Atibaia. Atibaia. Edilson, Egídio, Felipe Pinheiro. Quem mais tá interagindo? Alexandre, Xandão. Um abraço pro Xandão aí, ó. Alexandre Vilela. Cláudio Pantera. Um abraço, Claudião. Aqui é Liliane Ferreira. Ó, o pessoal da Famutre aqui, ó. Lucas. O pessoal da Famutre, o Lucas. O Edilson colocou ali, ó, tem que ir pro Mundial. Já foi, meu, já foi duas, três vezes já. O Léo Santos. Saudações da Bahia. É, Bahia! Bahia, grande Bahia. Calima. Não, a conexão aqui é, às vezes é ruim, mas a gente faz o que pode, né? Tudo pra agradar a vocês que estão em casa, mas vou falar uma coisa.
pessoalmente, isso aqui é muito melhor, é surpreendente. Hoje foram apresentações de arrepiar. Impressionante. Hoje a fama foi um CD. Parecia que estava ouvindo um CD, coloquei o fone de ouvido, estava ouvindo um CD no rádio. Aliás, falando em Atibaia, Bragança, João de Deus, Iperó, eu coloco as patas e jogo pra cima e seja o que Deus quiser. Vá lá! Noel.